Seja bem-vindo ao canal TV Lei da Atração 2. A partir de hoje e pelos próximos 28 dias, nós te convidamos a se juntar a esta comunidade de manifestação de desejos e buscar uma mudança definitiva na vida usando a Lei da Atração de forma consciente. Este desafio será composto por 2 vídeos diários, um pela manhã e outro à noite antes de dormir. Nestes 2 exercícios diários, nós pedimos que você foque em apenas um desejo, aquela coisa mais urgente e mais necessária em sua vida. Nossa intenção é que você direcione toda a sua vibração na atração deste desejo no prazo de 28 dias. Se você não puder fazer um dos vídeos do dia, não pule, retorne e siga a ordem, mesmo que você termine depois. Nós te lembramos que este desafio é apenas uma prévia do nosso treinamento mental Método Alfa. Em nosso curso, você tem acesso a mais de 100 técnicas em áudio para você ouvir quando acorda de manhã, antes de dormir e enquanto dorme. Então, se você quer acelerar ainda mais a manifestação de vários desejos em sua vida, como amor, dinheiro, emprego e saúde, você precisa conhecer o Método Alfa. Saiba mais detalhes clicando no primeiro link da descrição deste vídeo. Começa agora o exercício da noite do 12º dia do Desafio de Mudança de Vida em 28 dias. Durante a manhã, você orou, afirmou e declarou o seu desejo, além de relembrar como foi o dia anterior. Queremos saber, neste momento, como foi o dia de hoje. Ao longo do dia, você se sentiu confiante? Você sentiu entusiasmo? Você teve algum sinal de que o seu desejo está chegando? Em algum momento você sentiu dúvida ou ficou questionando se o que pediu realmente pode acontecer? Como você quer se sentir amanhã? Declare agora ao universo. Nesta noite, nós vamos criar as imagens do nosso desejo já realizado para que estas imagens atinjam a mente subconsciente e assim acreditamos e permitamos que Deus e o universo entreguem o que é nosso por direito. Feche os olhos agora. Nós vamos juntos fazer um exercício de respiração para acalmar a mente e permitir que o subconsciente fique alerta para receber as informações. Respire fundo, segure o ar por alguns instantes e então solte lentamente. Apenas repita: neste 12º dia, meu desejo está a caminho. De novo, respire fundo, segure o ar por alguns instantes e então solte lentamente. Apenas repita: neste 12º dia, meu desejo está a caminho. Mais uma vez, respire fundo, segure o ar por alguns instantes e então solte lentamente. Apenas repita: neste 12º dia, meu desejo está a caminho. Sinta como o seu corpo começa a relaxar. Algo começa a se conectar dentro de você
para ampliar o seu poder de manifestação. Agora imagine que você está andando novamente pelo corredor gigante, todo iluminado. As luzes são bonitas, e tanto do lado direito quanto do lado esquerdo você já sabe, há várias portas. E em cada porta há um número que vai do 28 ao 1. Você caminha lentamente por este corredor e vai relaxando e se entregando a este momento. Você vai vendo os números diminuindo em sua mente. 21, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Agora você para em frente à porta 12. Esta é a porta do 12º dia. Dentro de instantes, nós vamos pedir que você abra a porta. E ao fazer isso, você verá o seu desejo realizado. Esta porta pode te levar até a sua casa dos sonhos, até um novo emprego, um jantar com a pessoa amada. Pode ser você viajando, comprando um carro novo. Ao abrir a porta, você verá o que você quer atrair neste desafio, o seu desejo realizado. E você vai poder experimentar esta realidade. Vamos lá. Coloque a mão na maçaneta da porta, gire e abra. Visualize agora o seu desejo já realizado. Busque sentir a alegria de ter esta coisa. Quanto mais emoções você sentir em ter este desejo, esta pessoa, este objeto, esta coisa em sua vida, mais poder você estará enviando ao universo e mais rápido vai acontecer. Aprecie agora este momento.
para concluir, nós vamos agradecer, porque sabemos que quando pedimos, o universo sempre responde. E a gratidão antecipada acontece porque sabemos que já está manifestado e só falta que tomemos posse. Vamos lá. Gratidão, Deus, por ouvir os meus pedidos. Gratidão, Deus, pelo presente concedido. Gratidão, Deus, por me abençoar com tanto amor. Gratidão, Deus, por conceder tudo aquilo que eu peço. Gratidão, Deus, por permitir que eu manifeste milagres. Gratidão, Deus, por minha vida abundante e feliz. Gratidão, Deus, por me iluminar e conceder prosperidade. Gratidão, Deus, por colocar a energia da saúde no meu caminho. Gratidão, Deus, por transformar a minha vida amorosa. Gratidão, Deus, por abrir as portas da minha vida profissional. Gratidão, Deus, por me abençoar o tempo todo. Gratidão, Deus, por ser tão bom comigo. Gratidão, Deus, por estar aqui e agora me ouvindo. Tudo está em tuas mãos e tudo caminha para a alegria definitiva. Nesta noite, está feito e está garantido. Amém. Você fez um ótimo trabalho. Tenha uma incrível noite de sono.